啊，老爷，你个契仔嚟咗啊？叫贵入嚟。系。嚟，伸出个台先。Bom dia, Hipólito. Como estás? Estou bem, obrigado, Pedrinho. E já tomei uma decisão. Por fim? Então vamos celebrar. Queres mesmo ir para Xangai? Quero. Tens a certeza? Tenho, Pedrinho. Quero sair de Macau quanto antes. Não quero tornar-me um homem ressentido e rancoroso. Quero ser respeitado. E amado. Quando pensas partir? No domingo de manhã. Vão estar todos a dormir depois da festa em casa dos Barretos. De acordo. Eu acompanho-te até Hong Kong. Aproveito para fazer uma visita à Bolsa e ao meu agente de negócios. É verdade. Sempre esperei que tomasse essa decisão, por isso... Com estas cartas de apresentação, podes começar uma vida nova em Xangai. Muito obrigado, padrinho. Pode ter a certeza que não vou desiludir. E quanto ao dinheiro... Deixe-me que eu assine uma declaração de... Ora, não faltava mais nada. Sabes que, à parte de teu padrinho, não tenho mais descendentes, Hipólito. Queria pedir-lhe um último favor. A tua filha. Parto magoado com ela. Mas é minha filha. Se algum dia ela precisar, ajude-a. Ajudarei. Vai tranquilo. Se não pegaram foi porque eu não quis. Não quis você outra coisa. Ora, começaram.
Com licença. Boa noite. Música! Dançar esta valsa com teu pai? Eu não danço. Porquê? Vem. É só esta valsa. Já lhe disse que não danço. Deixe-me em paz. O teu marido é mesmo banana. Para ter um marido assim, prefiro ficar solteira. Mais vale este que nenhum. Vai-me à apostinha? Em quê? Queres ou não? Quero. Aposto a que não consegues tirar a vesga para dançar. Só isso? Só. Quanto? 5 patacas. Está apostado. Meus senhores e minhas senhoras, peço desculpa por interromper o baile. Mas acabo de descobrir que se encontra nesta sala uma das mais belas e virtuosas meninas de Macau. E como até agora nenhum dos presentes a convidou para dançar, quero ser eu a ter a honra de o fazer. A menina concede-me a honra desta dança. Não. Desculpe, mas eu insisto a dançar consigo. E eu insisto em não dançar consigo. Mas a menina ainda não dançou. E assim que lhe importa. Prefiro ficar sentada. A menina já chegou ao espelho. Já. E já viu que nenhum rapaz nesta sala reparou em si. Hã? Porquê que será? Será porque a menina é invisível? Ou será porque é tão feia e tão mãe estronça que ninguém quer gastar um minuto consigo? Só vesga! Só para pau doce. Embora! Vitorina, vem ajudar-me a despir. Vitorina! O que é que quer? Foste injusta comigo no baile. Não preciso da compaixão de ninguém. Muito menos da sua. A compaixão não existe entre pai e filha. O que existe ou não existe é amor. Então, por que é que não me defendeu?
deixem! Não faça isso! Não mate esse grande filho da puta! Não desfaça! Vai matar! Merda! Vai matar! Corta os braços! Corta-te os colhões, meu merda! Corta-te os rentes! Ofendei a nossa família e não mexo um dedo este corrudo! Mas o que é que tu tens nessas veias, merda? Deixa-me em paz! Deixa-me! Não perca tempo que eu vou-me embora. O que é que tu disseste? Que te vais embora? Quem te disse que eu permito? Quem te disse que eu permito? Desta casa ninguém sai! Porque quem manda aqui sou só eu! Percebeste? Eu estou a dizer que me vou embora desta casa para sempre. Eu mato-te, cabrão! Mato-te! Mato-te! Fora! Fora daqui! Mas vais sozinho, porque esse Saltinho é tua mulher, mas é também minha filha. E ela daqui não sai, ouviste? Para, para! Toda a gente há de saber o que tu és. Um impotente de merda, incapaz de montar papá, uma mulher. Por favor, tenha calma, papá. Tenho calma o quê? Não é verdade, merda? Há quanto tempo é que não te monta este capado? Papá, por favor. Este impotente, impotente, eu mato-te, fora, calma, fora daqui, filho da puta, impotente, papá, cabrão, calma. Eu corto esses tubarros, corto-te para sempre, deixem-me em paz, larguem-me, família da merda, estou farto, de vocês todos. Foi uma amarga noite de ano novo chinês. Sem saber, eu perdi o meu pai para sempre e conheci um homem que iria mudar a minha vida. O imprevisível Francisco Frontaria. Olá, meu querido. Por onde é que tens andado? Não podia esperar pela sua tia para começar a comer. Com licença. Pelas atenções, de certeza que o teu sobrinho te vai pedir dinheiro. Como é que tu adivinhou? Porque tu não sabes fazer outra coisa senão gastar o dinheiro da tua tia em farras e em porcarias. Calma, Timóteo. O Francisco já me prometeu que se vai emendar. Estás a transformá-lo num inútil e num irresponsável. Sente-se, Saturnino. Oh, Titim, vou começar a trabalhar. A sério? A sério. Estou a pensar fazer um negócio da China. Contratei uns empresários chineses de Hong Kong e de Xangai e as expectativas são ótimas. Vou ficar rico, tia. Pode saber-se que negócio é, Sr. Francisco? Não, Sr. Saturnino. Segredo é a alma do negócio. Titi, vou precisar de algum capital para fazer face às primeiras despesas. Os almoços, uns drinks, só para a coisa avançar. Claro que eu depois pago tudo. Oh, Bita, tu vais continuar a acreditar nestas histórias? Oh, tio. O tio não quer ser meu sócio. Teu sócio? E quando é que tu pensas em casar, Francisco? Titi, logo a seguir. Eu só quero estabelecer-me e criar uma empresa sólida. Hipócrita. O rapaz tem alguma razão. Estabelecer-se antes de casar é uma ideia acertada. Eu não acredito em nada do que diz este irresponsável. Tia, posso contar com a sua ajuda? Podes, meu querido. Mas vê se toma juízo.
O teu tio tem alguma razão. Ah, amigo Mermétrio, comemos nem cardeais. Das casas mais ricas de Macau nunca comi tão bem. Muito obrigado, Sr. Frondaria. Espero que tenham gostado. A minha casa não é rica, mas fome nunca ninguém aqui passou. Um tacho como o que a sua esposa nos ofereceu hoje, nem no palácio do governador. Nunca pensei que a sua esposa fosse tão boa cozinheira. Não é para me gabar, mas a minha linda tem umas mãos de fada. Olha, uma mulher assim já não se encontra em Macau. Nem Macau, nem em lado nenhum. Há quantos anos é que já são casados? Vamos fazer 10. Mas parece que casámos ontem. O cafezinho já cá devia estar. Os meus amigos dão-me licença, eu vou ver o que é que se passa. Não querem passar aqui para este lado? É mesmo um chivo manso. Ou é hoje, ou perdes a aposta. Esquece que não passa de hoje. Pai, mas é pensando onde é que vais arranjar o dinheirinho para me pagares. Não cantes de galo, que esta galinha não é para o teu dente. Nem para o dele, nem para o nosso. Vocês sabem que só os sargentos a podem comer. Isso é que nós vamos ver. E como é que nós sabemos tu consegues? Prontinho, já aqui vem o café. Desculpem a demora, mas nunca tivemos tanta gente cá em casa. É como fazer café para um quartel. Ouça, Dona Irmelinda. Em nome de todos nós, eu queria elogiar os seus estupendos e ardentes cozinhados. Do melhor que eu já encontrei em Macau. Ora, Senhor Frontaria, não faça pouco de mim. O senhor deve estar habituado a muito melhor. Oh, filho, o senhor Frontaria não mente. Se ele diz que gostou, é porque gostou. E para comemorar, eu queria oferecer todos charutos cubanos, especialmente fabricados para a minha família. Espero que o jogo seja bom. Se precisarem de alguma coisa, não façam cerimónia. Espero ser um adversário à altura do seu marido. E garanto que não esquecerei esta noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Desta aí, não leva nada. Deus te ouça. Apostei 5 patacas contra ele. Fazem o favor de sentar. Aliás, faltam 2 cadinhas. Senhor Leopoldo, não se importa trazer aquela. Com licença, Senhor Frondaria. Novinha em folha. Comprei-o para o estrearmos neste encontro memorável. Um encontro de campeões. Homem Mermétrio. Eu também aqui estou para uma partida memorável. Seremos os dois dignos vencedores? Confesso que pela primeira vez estou receoso. Sempre ouvi dizer que o meu amigo é um asna sueca. E o senhor campeão de Macau? Vamos ver se ele também é um asna cueca. Fazem favor. Madame. Sou eu, Dado. Ai! Uma cólica. Isso é nervoso? Ai, são os intestinos. E de que maneira? Já se está a borrar de medo. Olha, de medo não, mas a borrar estou. Oh, Camilo, joga esta por mim. Oh, meu Mermétrio, desculpe lá. Onde é que fica o quarto de banho? Ao fundo do corredor, à direita. Obrigado. Queres ajuda? Não, muito obrigado. Oh, Sr. Leopoldo, então o homem precisa de ajuda para fazer essa coisa? Nem para essas, nem para outras. Vamos a isto. Ai, assustou-me. Não sou o diabo, não. Não, mas assim de repente... Trouxe-lhe um presente. Para mim? Para se recordar de mim desta noite. Que bonito. Se não gostar... Posso comprar outro? Não, não. Eu gosto muito. Dou todas as joias de Macau. Cuidado com os pratos. Quer-te. Não consigo nem só pensar em ti. Vais para a cama. Agora não, doido. Ele pode vir à tua procura. Agora sim, ele está entretido com o jogo. Eu já não aguento mais. Ah.
Podem dar umas cartinhas, manilhas, é tudo nosso. Olhe, Silvério, que cara é essa? Anime-se, homem, estamos a ganhar. Uns sofrem dos intestinos, seu Demétrio. O Silvério sofre do fígado. Isso demorou, é, senhor Frontaria? Amigo Demétrio, foi cá um destes abertos? Não se envergonhe, homem. Isso deve ter sido o picante da minha irmã linda. O que eu gosto é que não façam cerimónia cá em casa. Para celebrar o tacho de Ermelinda. Os mais saborosos legais. Que nem só os agentes da Guarda Real. Ora bem. Paz e alegria aos filhos mansos desta terra. Aleluia, senhor, que deles será o reino do céu. Vamos só, que eu te chamei. Oi, já. Aos grilos. O dia em que voltei a vê-lo, iria ficar, outra vez, tristemente assinalado. Como se o Francisco Frontaria fosse, para mim, um mensageiro de mau augúrio. Por favor. Queremos falar com o Sr. Danilo. Por favor, entra. Ai. Será que vai ver? Sabes qual é o remédio do velho para acabar com isso? Não. Um murro. O murro mata cavalos. Aonde? Na gaita onde querias que fossem. Ah. Espera aí, onde é que vais? Vou-me embora, isto há de passar. Senta-te e não sejas cagarolas. Acho que vou desmaiar. Agora aguentas. Para os casos mais graves, o velho, Zaca, tem uma katana. Pelim. Ele aí vem coragem. Viva! Que ventos trazem tão ilustres senhores à casa deste pobre imigrante espanhol? Então, meus senhores? Este meu amigo está doente. O que é que ele sente? Está com uma... O senhor sabe, seu Padilha, um problema na gaita. Não me diga. Não toca? Toca, mas pianinho. Oh. Para estas porcarias, todos vêm ter com o velho Padilha. Depois, quando ficam curados e me veem na rua, já ninguém me conhece. E todos viram a cara para o outro lado, verdade? Nós? Nós não, sou Padilha. Nós não fazemos isso. Ah, mas você, desculpe, não é o Francisco Frontaria? É uma honra para mim recebê-lo em minha casa. Venha, passa ao meu consultório.
Vistius, a Celestis, que são três. Sabe-se bem todos ao mesmo. Um deles é o porco da Frontaria. E os outros quem são? Um deles pareceu-me ser o filho do Dr. Esteves. O notário? Quem o diria? E o terceiro quem é? Não sei como se chama. Pois tens que sabê-lo. Estes nomes algum dia vão ter utilidade. Para quê? E a ti que te importa? Mete a tua vida. Bem feita. Assim aprenderam a se meter com as porcas. Vamos, mana, vamos ver. Sim, sim. Vai, não vai. Agarrem. Pronto, por hoje chega, seu gabarote. Vitorina, acompanhe estes senhores à porta e traz-me água limpa, por favor. Meus caros senhores. Vere para o almoço. Christe eleison. Kyrie eleison. Pater noster, qui es in cielo, sanctificetur nomen tuum. Adveniat regnum tuum. Fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis. Com a morte de novo, a casa ficou vazia de homens. E foi-se impregnando do cheiro azedo que deitam as mulheres frustradas e infelizes. O seu irmão tem razão, Sra. Ana Bárbara. Não se deve brincar com as coisas do coração. A senhora devia autorizar que a levássemos ao hospital. O meu irmão exagera, padre. Em casa estou muito melhor. Não há razão para ser internada no hospital. Por que é que não dizes a verdade, Vita? A minha irmã só acredita na medicina chinesa, padre. Não aceita se não tratar-se com os curandeiros chineses e com os chás e as mesinhas que as lhe impingem. Boa tarde. Com licença. A titi mandou-me chamar. Mandei, Francisco. Já não vês visitar a tua tia quando ela está doente? Tenho andado muito ocupado. Com os seus negócios da China? Exatamente, tio. Porquê é que me tens mentido? Quem é que lhe disse que eu menti? Sei que não há negócios nenhuns. E que todo o dinheiro que te dou leva sempre o mesmo destino. A titi prefere acreditar nas más línguas? Já não acredito nas tuas promessas. Nem se eu lhe disser que vou casar? Que brincadeira é essa agora? A titi acha que isto é uma brincadeira. Thank you.
Só os palermas dos Saturninos é que aceitavam casar a filha com o Fronteria. Ai, necessidade. A quanto obrigas? Aquele não é o filho dos Saturninos que vive em Xangai? Como está bonito. Boas tardes. Boas tardes. Boas tardes. Muitos parabéns. Muitas felicidades. Muito obrigado. Que bonita festa. Estás muito bonita. Quem convidou estas mulheres? A tua mãe. Foram elas que fizeram o bolo e os doces. Não são más pessoas. O velho é que era um selvagem. O noivo não está a demorar demais. É sempre assim. Ele já deve estar a chegar. Não gostas dele nem um bocadinho? Não. Não estou a gostar nada disto. O que é que vocês acham? O Francisco tenta dar sempre nas vistas. Mais a mais com tanta gente à espera dele. É bom que se saiba que a nossa aposta acaba no vinho do Porto. Se ele decidiu ir mais longe, vai ser só com ele. Tu sabes mais alguma coisa? Ai, a merda. Eu já disse que sei tanto como vocês. Será que ele vai mesmo casar? Cuidado, vem aí o Constantino. Olá. Olá. Como vão as coisas por Xangai? Bem. E por Macau? Bem. Alguém já viu o Francisco hoje? Já cá devia estar. Minhas senhoras e meus senhores, bom dia. É uma grande honra ter tanta gente distinta à espera. Não é segredo para ninguém nesta cidade, desde a Praia Grande às portas do circo, que o senhor Ifigênio Saturnino, a quem peço desculpa por esta demora, sempre teve grande empenho em casar suas três filhas. E todos nós, rapazes de Macau, sempre ouvimos gabar o excelente vinho do Porto que o senhor Saturnino usava para atrair os incautos à sua entorpecente teia casadoira. Pois que do cálice bebido ao enredo fatal seria apenas um passo. Mas todos acabaram por fugir ao delico, ao doce convite, permanecendo as três meninas melancolicamente solteiras. Eu aceitei o desafio e despejei uma a uma todas as garrafinhas do afamado néctar, resistindo com firmeza aos apelos da carne. Senhor Saturnino, o seu vinho do Porto era verdadeiramente delicioso, mas também desta vez não serviu os seus propósitos. Acalme-se. Isto ainda vai dar merda da grossa. O Constantino não vai deixar ficar isto assim. O Francisco vai ter que explicar muito bem porque é que fez isto. O que é que lhe te terá dado? Se calhar foi o vinho do Porto que lhe subiu à cabeça. Foi uma brincadeira de muito mau gosto. Mas olhem que eu já vi coisas piores cá por Macau. E se a brincadeira fosse com a sua filha, Sr. Zacarias? Isso era um caso muito sério. Muito sério. De joelhos no chão é que eu não ficava. O pior é que toda a gente vai pensar que a culpa foi nossa. Era só o que faltava. Ele enganou-nos. E como vais provar isso? Sei lá, mas não podemos deixar que as pessoas pensem que nós é que tivemos a culpa. Porra, o que é que terá passado pela cabeça? Já disse que foi o vinho do Porto. Eu nunca mais lhe falo. E não lhe pago nada. Não, preocupe-se. Eu os pago eu. Ó, Sousa Querias, vinho do Porto para todos. O que é que se passa? Morreu alguém? Estás contente? Eu estou. Vocês é que parece que não. Pode saber-se o que é que te deu? Nada. Limita-me a ganhar a nossa aposta. Nós só apostámos que não eras capaz de acabar com o vinho do Porto ao Saturnino. Mais nada. E foi o que eu fiz. Acabei com ele para sempre. Deixa-se de merda. Foi a melhor aposta da minha vida. Foste longe demais e desta vez não estamos dispostos a pagar pelas tuas brincadeiras. Vocês estão a arranjar desculpas para não pagarem o que me devem. Oh, amigos, Zacarias, venham aí o vinho do Porto. Meninos, e o meu dinheirinho?
Eu não pago nada. Humilhaste publicamente uma família inteira e ainda vens para aqui gozar? Tu não pagas o quê? Bingai, Francisco. Gohai, Tanchan. Que tu queres? Hã? Nem a Samuel vem a ser Yuen. Não tem lei, Taiko. Frontaria, queres que vá contigo? Ou ficas com ele, ou ficas com a gente. Hey, they didn't get it, say ya! Se voltas a pisar a cidade cristã, vão matar-te. Durante algum tempo, não se falou mais do Francisco Frontaria em Macau. Para todas nós, foi como se tivesse morrido. Ou partido, para nunca mais voltar. Xiu Jie, xin gan wo lei a. Oh, yeah. 小姐来了. Boa tarde. Como está? Oh, yeah. 喝不喝茶? Boa. McCoy, lá fomos só no pegó. Hi. Julguei que já não viesse. Precisou de tantos dias para se decidir? Por mim, nunca viria aqui. Mas o Dr. Torres insistiu. Ah, o Torres é um bom amigo. E um excelente médico. Tem-me louvado os seus dotes de enfermeira. Vamos sentar? Espero que aceite o chá que mandei preparar. Gosta de trabalhar no hospital? Foi para saber isso que me pediu que viesse aqui. Foi para saber um pouco mais da sua vida. E que tem o senhor a ver com a minha vida? Eu? Nada, mas... pode ter a ver o seu bem. Meu pai? O Hipólito soube da morte da sua mãe e escreveu-me a pedir-me notícias suas. O meu pai não tem o direito de perguntar por mim. O seu pai dedicou-lhe sempre uma grande afeição. Dedicou-se tanto que fugiu de casa. Não. O Hipólito não fugiu de casa. Fartou-se. Mas eu não lhe pedi para vir à minha casa discutir os assuntos da sua família. O Hipólito quer saber o que é que você faz, como é que tem vivido, se está bem. Porquê é que não lhe escreve? Não tenho nada para dizer-lhe. O orgulho não é um sentimento muito inteligente? Tudo que é lá, sem parar de ir. Não sei lá para o sol. Lâm Trung Yi,
뭐게? 너 허머이 마대 양가. 어이. 뭐 저. 외상촌 뭐 얘는 허이 마야. 아싸오, 너 왜 잡은 거야? Como estão as coisas? Não apareças mais na cidade cristã. Minha tia morreu naquela noite? Morreu. Nunca mais te queremos ver.你走俾佢啊！你个病好翻未啊？好彩啦，系帮手健康康。哦，唔知啊，或者你啱啦。系人都系咁谂啦，就算唔觉好都系咁谂啊。你就系特嗰碌嘢捧得出，就得嗰个啫。你知道帮唔捧得咩？ 唔系，我唔想喺度做。整个火机啦，要几多钱先？最紧要系有色有住。 Mesmo assim, como lhe contaram, isso é mentira. A verdade é que ninguém queria que você estudasse. Salvo o seu pai, que teve de trabalhar muito, fora das horas normais, para pagar a sua educação na melhor escola de Macau. Fora de horas porquê? Porque o seu avô exigia que ele desse todo o salário em casa. Eu não sabia nada disso. Já tinha vindo a este salão? Não. Nunca pensei que houvesse um lugar tão bonito em Macau. As pessoas podem viver uma vida inteira sem descobrirem os lugares bonitos.
que existem mesmo ao seu lado. O Dr. Torres disse-me que o senhor tem de sair de Macau. Senhor, não. Padrinho. A unidade não é boa para os meus pulmões. O Torres gostava que eu fosse para a Suíça ou regressasse a Portugal. É um ambiente seco e montanhoso. Mas eu não quero sair do Oriente. Então como é que vai fazer? Estou a pensar em ir para o Japão. Há um lindíssimo sanatório, perto de Kyoto. No meio de uma montanha deslumbrante, que eu gostava de pintar. Pensa partir em breve? Eu não tenho pressa. A montanha esperará. Mas ainda não me disse porque é que me queria falar. Decidi escrever a meu pai. Mas gostaria que o senhor lesse a carta para conhecer as minhas razões. Senhor, não. Vitorino. Padrinho. Fan, me fan. Oh, fan, Jia. Hey, I'm high, said me. Can't you? Hey, I'm also you. Gom, tan, you sent me. How do you fan, Jia? Fan, mata. My wife always calls me. I beat one of them yesterday. Why? She said I'm no use. She's like a tie gun. I'm only 50-something. She's like 80-something. You have any money? Do you have a lot of money? Yes. But I ate the tea and the tea. It didn't work. So, c'est quoi le roi? Il y a comme ils font. Soyou, si canon. Tanguinchi. Gori, pomégué. Il y a quoi, Haïga? Qu'il est-ce qu'il y a de paix? 血欠狗，身情差。几时开始？我住游廊，阿南地，早排最辛苦。系咪人哋有死啊？系啊，人都瞓唔着，好似被，好少感。阿森，你系咪同过好多女人瞓觉啊？有啲啦。 还就还， 唔会啩？呢啲馒头黑，洗净只脚，攞嚟搽。呢啲系生草药，煲嚟饮，三温水煲埋一碗，早午晚各饮一次。
是一个礼拜，我行更多。去唔去我家？我唔知道，说起唔好，说起唔好。几多钱啊？十个铜钱。这个是你的主意来的，你都有份的，留在这里。包叔，我不想你的女嫁给我，只要医好我的病，她要多少钱？阿生，我女今年15岁，还是处女来的。她要多少钱啊？白白净净，好正噶，好靓噶。一凡，你开价贵唔贵啲啊？我都话咗唔想去做我妾侍噶啦。阿生，佢又靓又听话，你佢做乜佢都肯噶。50元，阿生，你未见过徐三啫，冇人掂过佢噶。佢好瘦啊，只要医翻我个病咧，我就唔再需要佢噶啦。病就包医得好，包你满意。好啦，80元，60系咁多。你不要就算數，澳門街不是只有你的女兒是處女。60元就60元，你去帶她來。玉器，你想不想賺傭？你想賺傭就帶她來。好了，醫好你的臭腳。Tenho pensado em tudo o que falámos nos últimos dias. Em que, padrinho? Temos falado de tanta coisa. Acerca da minha partida para o Japão. Disseste que vais sentir-te muito só porque não tens mais nenhum amigo em Macau. É verdade. Mas como é que uma pessoa como tu pode não ter amigos? Nunca os tive. E o que é que pensas fazer? Não sei. Já não sou nova, padrinho. O que posso fazer para mudar a minha vida? Às vezes tenho medo. Medo de quê? De ficar como as minhas tias. Sozinha o resto da vida. Mas porquê é que tens medo de ficar sempre sozinha? Porque sei como sou e não tenho ilusões. As pessoas podem mentir e ser cruéis. Mas espelhos não.
não começas a sentir pena de ti mesma. És completamente cega, Vitorina, se pensas que não existe beleza em ti. És uma mulher encantadora. Doce. E feminina.很多客人跟我说你那只脚骨浸得很难闻我希望你下次不要再来你要做什么好的林先生听你我激动了感情你可以行不行我说不想你再来的啦 Desculpe o atraso, mas não estou habituada a arranjar-me. Estás lindíssima. Foi a primeira vez que gostei de me ver ao espelho. Ao teu futuro e à tua beleza. Amanhã, quando acordar deste sonho, vai-me custar muito ver de novo a minha casa, as minhas tias e o hospital. Amanhã podes deixar tudo isso para sempre. Leva-me consigo. Não. A partir da manhã podes instalar definitivamente na minha casa de Lilau e ficar com esta chácara para sempre que quiseres. Peço-te para tomares conta do Akuon. Podes ter confiança nele. Nomeei-te minha procuradora. E satisfiz o último pedido do teu pai. Padrinho, a única coisa que eu quero deste mundo é estar ao seu lado. Ofereceste-me uma alegria que eu já não esperava. Parto feliz. Contigo. E com Macau.
obrigada, Sr. Timóteo. Foi uma noite muito boa. Boa noite. Para a Paldão! Quem é você? Francisco Fontaria? Vou morrer. Celeste, põe a bacia em cima da mesa. Traz-me um candeeiro de petróleo. Hai, koi, hai, toi, toi. Não vale a pena. Eu vou-me embora. Não tenha medo. Fui enfermeira. Vi coisas muito piores no hospital. Choksatkoi. Vou tirar-lhe esses panos. Vai doer-lhe muito. Sai, Kang. Não entendo como está vivo. Nunca tinha visto nada assim. Não.
小姐啊，我想带她去医院，她快死了。不用住，我会医她。阿美你那一对的笑。阿光，查波坎，哈峰。是。怎么办啊？哎，你那些人怎么说了？哎呀，他做的事情都没一样好的。他啊，正一是黑星来的。什么话？你说什么？我都从来没见过这个人会带给人好运的。是的，想下你估计他会不会带病传染给小姐了？不会，但我希望他不会带衰运给小姐就好了。Prossiga. Vou seguir o tratamento do meu avô para casos semelhantes. Esta noite dorme aqui em casa. Não, isso não. Você não pode andar. Tem febre e está fraco. A Kong, dai coi a Fong. Chong Leo Fan Kao. Tito, seu Jé. Põe seu fogo, chefe. Fogo, chefe. Fogo, chefe. É um xarope muito bom para os pulmões. Sentirá um grande alívio. O chá é para limpar o sangue. Vai soar muito durante a noite, mas não se destaque. Tente dormir o mais que puder e, se precisar, toque a sineta. Cá em casa todos temos o sono leve. Muito obrigado. Desculpe. Não me lembro do seu nome. Mas lembra-se muito bem da minha alcunha. O meu nome é Vitorina Vidal. Boa noite. Noodle， 请跟我嚟。
Esse homem vai trazer a má sorte e esta casa. Não sejas tola, Celeste. O Akon disse que por lá onde passar chamas os espíritos maus. E que sabe o Akon dele? Conheceu um no bar chinês e sabe das sujeiras que por lá fez. Está bem, Celeste. Isso não me interessa. Bom dia, Inácio. Como está? Bom dia, menina Victorina. Ouvi dizer que não quer fazer a barba a este senhor. Eu sou barbeiro de gente decente. Fiz a barba a dois governadores. Há muito tempo, até cortei o cabelo a este senhor. Este senhor é meu hóspede e eu não admito desconsiderações em minha casa. Nem o quero desconsiderá-la, menina Victorina, mas também não aceito rebaixar-me. E quando ia tratar-se de uma certa doença à casa do meu avô? Não se rebaixava? Bem, menina, esse já foi há muito tempo. Pague-lhe o dobro se cortar o cabelo a este senhor. Está bem? Está bem, menina. Está bem. Bom dia, tenente. Então? Não o encontramos, Sr. Timóteo. É provável que já tenha morrido. Mas vamos continuar a procurá-lo. A última vez que o viram foi há dois dias. Parece que já mal podia andar. Viram no hospital? Vimos em todos os sítios onde podia albergar-se. Obrigado, tenente. E se tiver alguma notícia, por favor, informe-me imediatamente. Estas feridas nunca passaram dos pés? Não. E nas mãos, nunca teve nada? Também não. E doenças venéreas? Só uma vez. Quem o tratou? Quando? Quando o agrediram. O chinês tratava dos meus grilos. Porquê é que não pediu ajuda à sua família? Minha tia morreu. Meu tio nunca me ajudaria. Tem a certeza? Como são as lutas de grilos? Animadas. E entre os grilos, muito violentas. Lutam até à morte? Não. Mas às vezes ficam tão feridos que acabam por morrer. Que horror. Ganha-se muito dinheiro com essas lutas? Ganha-se. Mas também se perde. Conviveu no meio dos chineses? Pequenos trabalhos? Expedientes? Continuou a fazer apostas? De quem este pijama? Do meu pai.
Não casou. Posso fumar? Não, não pode. Por enquanto não penso nos cigarros. Por que é que o seu pai fugiu de casa? O meu pai não fugiu. Desculpe. Mas foi o que eu sempre ouvi dizer. O meu pai não fugiu de casa. Já morreu. Agradeci-lhe que não falasse mais assim dele. Ai! Magoei-o? Não. Este unguento precisa de 24 horas para fazer efeito. Não deve levantar-se da cama para nada. Acha que me vou curar? Ainda é cedo para sabermos. Por que está a fazer isto por mim? Quem lhe disse que estou a fazer isto por si? Porque o meu Flor Bela se atornou daquela maneira. Foi uma aposta entre os rapazes do grupo. Nunca pensou que as suas apostas podiam marcar as pessoas por muito tempo? Não. Boa noite. Boa noite. Está com o melhor aspecto, com o cabelo curto. Uma visita? Disse que um amigo seu, do seu antigo grupo de paródias. Como é que ele se chama? Não me disse. Quer fazer uma surpresa. Diga-lhe que eu não posso receber ninguém. Ele só quer vê-lo. Está de passagem por Macau. É o Constantino Saturnino. Não, isso conheço eu. Então,
Pode entrar ou não? Está bem. Olá. Olá. Posso entrar? Podes. Tens cigarros? Tenho. Como é que estás? O que é que parece? Ouvi dizer que estavas na miséria, mas eu nunca acreditei. Foi por isso que não me ajudaste. Estavam todos contra ti? Tu também. Eu não. Mas tive medo do Constantino. E dos homens dele. Ameaçaram-te. Ameaçaram o grupo todo. Quem te ajudasse sofreu o mesmo tratamento que tu. Posso sentar-me? Podes. O que é feito dos outros? Não sei. Zangaste com eles? Não. Pouco tempo depois do que te aconteceu, fui viver para Xangai. Quem é que disse que eu estava aqui? Cheguei ontem e a cidade não fala noutra coisa. Já toda a gente sabe? Já. E a má língua já começou. E o que é que faz em Xangai? Casei. Com uma chinesa? Não. Com uma macaense. E fazes o quê? Tenho um negócio com o meu sogro. Exportamos seda. Importamos vinho do Porto. Vinho do Porto? Vinho do Porto. Casei com Flor Bela Saturnino. O meu sogro ainda hoje disse, se não fosses tu, a vida dele e da família não tinha mudado. Mudado como? Depois do que tu fizeste, foram todos viver para Xangai. As três filhas casaram. O meu sogro está rico. Vitorina Vidal, faça favor de entrar. Faça favor de entrar, minha senhora. Queira ter a bondade de sentar. Peço desculpa pelo incómodo que lhe causo. E lamento não lhe poder oferecer chá, mas na polícia, infelizmente. O que é que se passa? Trata-se de um assunto delicado, senhora Dona Vitorina. E eu tenho de fazer algumas perguntas. Por acaso a senhora conhece um homem a quem chamam Chico Pé-Fed? Francisco Frontaria, quer o senhor dizer. Ah, desculpe. Pensei que fosse mais conhecido pela alcunha. Nesta cidade, as pessoas gostam muito de alcunhas. É mais humorístico. Eu cheguei há pouco tempo a Macau, mas reconheço que em qualquer lugar, em qualquer tempo, as alcunhas colam-se às pessoas. E depois é difícil despegarem-se.
Há uns dias atrás, o Sr. Frontaria desapareceu subitamente das ruas da cidade. Efetuei algumas diligências à procura dele. Os boatos eram vários. Houve até quem afirmasse que ele teria fugido para Cantão com uma peipaixá é rica. As chinesas, mesmo as de má vida, são muito exigentes em matérias de higiene. E houve ainda pessoas que me asseguraram que ele estaria em sua casa, Sra. Dona Vitorina. Acredito que sejam enganadas, mas com polícia tenho de averiguar. É uma pergunta oficial. Se é particular, não sou obrigada a responder. Ninguém tem que se meter na minha vida privada. Lamentavelmente, é uma pergunta oficial, minha senhora. É a melhor maneira de evitarmos boatos e a má língua. O senhor Francisco Frontaria está em minha casa. Sofre de uma doença grave nos pés. Nos pés? Ah, sim, agora lembro-me que ele coxeava. Mas sempre pensei que fosse aleijadinho. Porquê é que não o levou para o hospital? Pensei que não era preciso. Diz-me que se trata de uma doença grave e ao mesmo tempo afirma que não era preciso levá-lo para o hospital. Ele é seu parente? Não. Recolhi-o porque tive pena dele. Algum mal nisso? Não, minha senhora, de maneira nenhuma. Isso só demonstra o seu bom coração. E nós não temos nada com a vida privada das pessoas. Apenas precisávamos esclarecer o desaparecimento dele das ruas da cidade. O senhor Frontaria está melhor e pode ser visitado se assim o desejar. Visitá-lo? Não, minha senhora, não é preciso de maneira nenhuma. Se a senhora me diz que ele está em sua casa, é quanto basta. Do nosso lado está tudo esclarecido e o assunto encerrado. O senhor Frontaria sairá de minha casa assim que puder andar. É só uma questão de tempo. Pode ficar o tempo que quiser, não temos nada com isso. Embora haja pessoas que anunciaram a intenção de o retirarem dentro de sua casa. Peço-lhe que assine as suas declarações, minha senhora, para ficar tudo em ordem. Posso retirar-me? Com certeza. E mais uma vez as minhas desculpas pela amassada que lhe causei. As melhoras do Sr. Frontaria. Ah, menina, até que enfim que chega. O que foi, Celeste? O Padre Miguel e as suas filhas estão na salinha à sua espera. Como está o Sr. Frontaria? Padre, uma visita. Uma visita? O rapaz do antigo grupo dele. Sabes como se chama? Não sei, menina. Mas ouviste a conversa, como é teu hábito. Não consegui. Boas tardes. Olá, Vitorina. Sente-se, Padre Miguel. A que se deve esta surpresa? As tuas tias e eu queremos falar contigo. Sabes o que diz a cidade? Não. Darapau Doce tem chique pé fede em sua casa. Calma, Dona Amparo. Calma. O que tens a dizer a isto? Estou em minha casa e faço o que quero e o que me apetece. O que tu queres sabemos todos muito bem. Então, Dona Carmencita, as senhoras prometeram-me. O que estás aqui a fazer fechada com esse homem? Não tenho que lhes dar satisfações do que se passa em minha casa. Ah, isso é que tens, porca. Ou pensas que a gente não sabe o que queres dele? Sabemos todos muito bem. Calma, calma. Não admito ordinarices em minha casa. Se é para isso que vieram, agradeço-lhes que saiam imediatamente. Porca! Para isso existe nossa casa, para fazer essas porcarias. Não te chegou o botelho, ordinária, desavergonhada! Então, meus senhores, tenham calma! Quando vai ter tchau? Grande porra! Tu não pensas como os homens! Essa vergonha da família! Ai, se tu o fosse vir! E o senhor, Padre Miguel? Também veio aqui para insultar-me? Então o que é isso, Vitorina?
As tuas tias exageraram. Mas têm razão. A cidade não fala de outra coisa. Estou a cuidar de um homem que estava a morrer no meio da rua, numa cidade cristã. Onde está o mal, padre? Aos olhos do mundo e apesar dos teus sentimentos, a situação que existe nesta casa é irregular. Tu e ele são solteiros. E como tu própria muito bem sabes, o passado desse rapaz não é nada recomendável. E que quer que faça? Que o devolva às ruas de Macau para que morra sem a ajuda de ninguém? Não estou a pedir que o ponhas na rua, embora ele merecesse. Peço que encontres uma solução que acalme as pessoas. Porquê é que não vais viver para a casa das tuas tias enquanto ele aqui estiver? Por amor de Deus, padre. Eu não vivo sozinha. Tenho o Celeste e o Acon comigo. E quanto ao Sr. Frontaria, prometo-lhe que quando estiver bom, sairá desta casa. Porquê é que ele não vai já para o hospital? Porque aqui está muito melhor e eu quero tratá-lo. Só agora decidiram preocupar-se com ele? Não é com ele, Vitorina. É contigo e com o teu bom nome. Quer vê-lo? Não, obrigado. Vou-me embora. Peço-te que reflitas melhor e que não te deixes enganar. Entre. Boa noite. Boa noite. Como se sente hoje? Pela primeira vez não tive dores. Quem lhe trouxe cigarros? Um amigo meu. Obrigado. Esta tarde passou-me a ouvir gritos. As minhas tias vieram visitar-me. E eram consigo os gritos? Eram. Mas não se preocupe. A minha família tem o mau costume de gritar muito. Que amigo vai visitá-lo? Leopoldo. Não conheço. Conheço, conheço. É o que foi viver para Xangai. Casado com a Flor Bela Saturnino. Já sei quem é. Sabia que se tinham casado? Não. As suas tias vieram sozinhas. O padre Miguel veio com elas. O Leopoldo disse-me que havia um ambiente pesado na cidade. Já fui chamada à polícia. Queriam saber se você estava em minha casa. Porquê? Estavam preocupados com o seu desaparecimento. É melhor eu ir-me embora. Você ainda não pode andar. Não quero voltar a sofrer o que eu sofri. Nem voltar a fazer mal a mais ninguém. Por mim não há nenhum problema em que você esteja aqui. E não me preocupo o que as pessoas possam pensar ou dizer. Melhor eu sair de sua casa. Tem medo? O mal desta cidade não é o que as pessoas dizem. É o que elas são capazes de fazer. Tudo o que são capazes de fazer é isto. Atacar no escuro e pelas costas. Quando estiver bom, vou-me embora de Macau.
Tiny Wise sem Sanya Bhatin. A Kwong Celeste, a Hoi Tichan. Vem com o Chocotão. Esta chácara é o sítio mais bonito de Macau. Aqui viveu durante muitos anos o homem mais encantador que eu conheci. O meu padrinho Gonçalo Botelho. Já morreu? Não. Foi viver para o Japão. Seu Zé, o meu irmão tem medo, né? Não sai lá. O ar do mar vai fazer-lhe bem. E pouco pode andar na varanda. Nunca passa aqui ninguém. Eu passava de vez em quando. Andei à pesca. Então conhece a praia que há aqui perto? Conheço. Podemos ir todos no domingo fazer um piquenique. Quer? Gosta assim tanto desta casa? Por quê? Está tão contente? Aqui vivi os dias mais felizes da minha vida. E o meu pai também. Você está com o seu filho, quero falar com você. Você está com o seu filho? Você está com Salam Goy. Hi. Tan Chan. Hey, Chin Chan. Oh. Tuchi. Desculpa estar sentado, mas tenho os pés doentes. Não se quer sentar. Como estás? Agora bastante melhor. Vim aqui para te pedir que abandones esta casa. Quanto mais tempo tu aqui estiveres, mais mal vista a Vitorina vai ficar perante toda a cidade. Eu não pedi para entrar aqui, mas podem ficar descansados. Quando eu estiver bom, eu vou-me embora. As pessoas ainda não se esqueceram do que tu fizeste. Evitavas esta situação se me tivesses procurado. Porquê é que não pediste ajuda? Na noite em que a menina Vitorina me encontrou, eu estava a morrer, à porta de sua casa. Porquê é que não foi buscar ao bairro chinês? Não soube o que eu passei. A tua tia morreu na noite em que te espancaram. Foi um grande choque para mim. No enterro, Saturnino e a família vieram abraçar-me. Não tive coragem para te ir procurar. Durante 2 anos. A tia morreu depois de saber o que eu fiz. Não queres voltar para casa? Pergunta isso para mim ou pelo bom nome da menina Vitorina? Pergunto por ti, Francisco. És a minha única família. Estou a pensar ser de Macau. A herança da tua tia continua a pertencer-te. Podes recebê-la e usá-la como quiseres. Não queres recomeçar a tua vida em Macau? Podíamos ser sócios.
Onde está o Sr. Francisco? Sair com a Juan. Para onde? Não sei, menina. O Sr. Timático vai cá falar com ele. Ouviste a conversa? Não. Mas pouco pôs ele sair. O Sr. Francisco chamou o Acon, vestido e saírem de dois. Não deixou nenhum recado para mim? Te saiba, não. Para ser o Acon, saiba. Sim, tia. Nem Roma. Faltaria, né? Coisa, coisa que é lá. Nego, cuide, eu não vou lhe arrumar lá. Aonde foi? Fui dar uma voltinha com a Acon, para experimentar os meus pés. Ainda é muito cedo para começar a andar. Pode abrir alguma ferida. Fui sempre agarrado ao Acon. E esta bengala. Parecemos estar a aprender a andar outra vez. Fez as pazes com o seu tio? Fiz. Ainda bem. E vai viver para onde? Também não consegue dormir?
Não se quer sentar? Como estão os dedinhos de pé? Francisco Frontaria não partiu no dia seguinte. Ficou na chácara por mais 3 dias e 3 noites. Quando se foi embora, o cheiro do mar e das acácias em flor invadiu devagar a casa toda e penetrou em mim para sempre.